vai lá. Olá, povo, Thiago Testa, estamos aqui para os últimos preparativos da gravação da Roda de Samba do Thiago Testa. Você não pode perder. Ha, tá coisa linda. Obrigado, Jesus. Ó, meu compadre Evandro canetou bonito. Várias poesias, várias melodias. Ha, tá lindo. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu parceiro Evandro e toda a rapaziada. Ó, convidados. Ronda Oliveira, Luiz Cláudio Coelho, Juninho Timbal, Gabrielzinho de Irajá e Grupo Pirraça. Você vai perder essa. Ha, tô te esperando. Vem com a gente. Vambora. Estou preparado já tá. Pra sobrevivência baixar, pimenta não pode faltar. Veja sem tempero, palma da mão, palma da mão.